Salve, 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 rapaziada. Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam bem. Expectativa que a gente viveu nos últimos dias para o centenário. O centenário chegou. Agora, expectativa para a semifinal de Campeonato Paranaense, para o jogo de volta. O Atlético tem a vantagem, ganhou em Ponta Grossa do Operário por 2-1. Agora tem a responsabilidade de sacramentar a classificação e, se, assim, for possível, ganhando e, se for mais possível ainda, jogando bem. E é exatamente sobre isso que eu quero falar com vocês. A construção desse Atlético, a formação desse Atlético, eu acho que precisa sempre priorizar a vitória. A gente constantemente aqui fala sobre mentalidade vencedora, a gente constantemente aqui fala sobre vencer a qualquer custo, porque no final das contas são as vitórias que vão nos colocar num cenário ali de briga por título, de briga por coisas grandes na temporada. Se a gente não jogar bem nenhum jogo na temporada, mas ganhar todos, a gente vai ter uma temporada histórica. Só que é aquela velha história. Primeiro, que não dá pra ganhar todos os jogos da temporada. Segundo, é muito mais fácil ganhar jogando bem. O como você ganha é muito importante. O como você se comporta contra seu adversário, independente do nível do seu adversário, é muito importante. E acho que nesse momento, de um início do trabalho do técnico Cuca, da formação desse Atlético versão 2024, levando em consideração que a gente deixa tudo que o Osório fez para trás, eu acho que precisa ter essa mentalidade vencedora, algo que, por exemplo, o histórico vencedor do Cuca nos ajuda bastante. Mas eu acho que também precisa ser um Atlético moldado, um Atlético desenhado para jogar bem, para se impor, para ter a bola, para ser agressivo, para finalizar muito, para ceder poucas chances ao adversário. E é basicamente isso que a gente viu nos dois primeiros jogos. Um Atlético que conseguiu fazer isso tudo. E um Atlético que, no momento que não fez, perdeu. Que foram os 25 minutos iniciais contra o Operário. Quando o Atlético teve esse comportamento protagonista, quando o Atlético teve esse comportamento agressivo, quando o Atlético foi dono do jogo, o que que acabou acontecendo? O Atlético goleou Londrina e se pôs ali contra o Operário, virando o jogo e construindo para bem mais. Se você me falasse o seguinte, o jogo contra o Operário merecia ser uma goleada, eu não ia discordar de você, porque o Atlético produziu para isso. Então, eu acho que o Atlético, desde cedo, desde os primeiros jogos, ele precisa ter isso na cabeça dele. Vencer, fundamental. Vencer é o primeiro passo que nunca pode ser ignorado. Não existe aquilo do vencer jogando mal ou perder jogando bem. É vencer ou vencer ou vencer. O Atlético precisa ser um time que vença jogos. Ponto. Mas o Atlético precisa convencer também. Convencer faz parte da história contada por qualquer equipe ao longo da temporada. Convencer faz parte de qualquer história contada pela equipe para mostrar sua força, para mostrar tua capacidade. Então, o Atlético que joga bem e ganha, ele naturalmente vai ser muito mais reconhecido por todos do que o Atlético que joga mal e ganha. Eu falo com tranquilidade. 2004 não tem um espaço no torcedor do coração do Atlético de bobeira. Não tem. O torcedor do Atlético lembra com muito carinho de 2004 porque o time jogava muito bem. O torcedor lembra de 2004 com carinho porque aquele time vencia e convencia. Quase foi campeão brasileiro, óbvio que essa campanha é uma campanha relevante, é uma campanha que foi a última vez que o Atlético de verdade disputa um campeonato brasileiro, mas também a maneira que aquele time venceu jogos, a maneira que aquele time conseguia se impor contra os adversários, a maneira que aquele time era grande, isso naturalmente trazia a torcida para perto, isso naturalmente passava muito mais confiança para qualquer um que acompanhasse aquele Atlético. A gente sabe que esse time ainda está longe do nível daquele de 2004, mas eu acho que a intenção dentro de campo importa muito. A intenção dentro de campo, eu acho que diz muito como você vai se comportar. Por exemplo, o time do Filipão. O time do Filipão ficava muito claro ali que era um time que tentava ganhar a qualquer custo. Ficava muito claro que, independentemente se o jogo fosse extremamente feio, se a gente não conseguisse ficar com a bola
em nenhum momento. Se a gente ficasse acuado ali o tempo inteiro contra o adversário, se a gente ganhasse, estava tudo bem. E é uma maneira de ver o jogo. Eu não acho que exista maneira certa ou errada de ver o jogo. Mas eu acho que existem maneiras que dão mais retorno e maneiras que dão menos retorno. E eu tenho certeza que jogando bem, sendo agressivo, tendo uma identidade de futebol, a tendência é que o Atlético tenha muito mais retorno. A tendência é que o Atlético consiga se impor muito mais facilmente contra qualquer um. A partir do momento que você sabe se impor, você se impõe quase que no automático. Então não importa se é Cuiabá, se é Flamengo, se é Atlético Mineiro. O Atlético ele vai ter a maneira dele ali de jogar. E óbvio, pode ganhar, pode perder, pode empatar. Mas jogar bem é fundamental. Aí você vai me perguntar, o que é jogar bem? Se eu pudesse te dar um resumo do que é jogar bem, é... defensivamente, oferecer pouca chance ao adversário. Ter uma sustentação defensiva importante. Eu acho que o jogo sem bola faz parte do jogar bem. Eu, por exemplo, acho que é algo que o Atlético vem conquistando até mesmo com o Osório. O Atlético é o segundo time que menos sofreu gols de todos os times da Série A. Pelo fato do Flamengo ter números impressionantes, mas o Atlético tem uma sustentação defensiva bem interessante nesse início de temporada. Então, quanto você menos oferece oportunidade para o seu adversário te machucar, acho que você está numa situação melhor. Então, acho que isso faz parte do jogar bem. Então, a defesa do Atlético também é protagonista nessa intenção de conseguir se impor contra os adversários. Gamarra, Kaique, Thiago, Pedro... os laterais, todos têm papéis importantes ali, os goleiros. Aí você vai para a parte ofensiva, né, para o jogo com bola. Eu acho que é você ter um jogo coerente desde a saída de bola. Você ter fluidez desde a saída de bola. Algo que eu acho que, por exemplo, o Atlético tem boa saída com os zagueiros, o Fernandinho se apresentando para ajudar, a saída sempre muito sustentada com os laterais. Aí você tem no meio muita criatividade, muita mudança de posição. Jogadores aparecendo como elemento surpresa na área. Isso tudo faz parte do jogar bem. Isso tudo em algum momento o Atlético apresentou. E na frente ser agressivo, criar chances de gol, mostrar para os jogadores ali do seu quarteto ofensivo que quanto mais eles se movimentarem, mais eles se moverem, mais situações eles vão gerar de perigo, é natural. Então, assim, finalizar bastante, acertar o gol, porque eu acho que também faz parte dessa construção de jogar bem, acertar bastante gol. Então isso tudo faz parte do jogar bem. A gente sabe como a gente quer que o Atlético jogue, não é nenhum mistério pra ninguém. O Atlético, historicamente, ele tem um DNA ali, e eu acho que esse DNA ele merece e precisa ser respeitado. Então assim, vencer o Operário, importante. Como eu falei pra vocês mais cedo, a Arena da Baixada tem que ser um lugar que o Atlético encare e vença qualquer um. Mas eu acho que também é muito importante você pensar no seguinte aspecto. Como você vai vencer? E eu tô muito interessado de continuar vendo o Atlético jogar bem. Porque foi isso que ele me apresentou nos dois primeiros jogos. Então, assim, faz parte da narrativa dessa equipe. Faz parte da construção dessa equipe. Tem que ser algo inegociável. Tanto pro técnico Cuca, quanto pros jogadores. Se a gente conseguir transformar o jogar bem em rotina... Gente... a tendência é que o Atlético consiga seus objetivos na temporada. O jogar bem não é luxo. O jogar bem não é vaidade. O jogar bem é, como eu falei, é uma intenção que te aproxima das vitórias. Não existe certo ou errado no futebol. Mas existe o mais agradável. E acho que o Atlético tem que estar sempre apresentando o mais agradável pro seu torcedor. Valeu? Tamo junto, é nóis.